Qual foi o perrengue mais chique que você já passou? Na França, se você não fala francês, principalmente o lugar pequeno, eles não falam outra língua. Sempre vou no mesmo restaurante perto da torre. Assim, gente, se você chegar falando inglês com francês, principalmente parisiense, se prepara. Ele não vai te tratar com educação. Meu perrengue foi no aeroporto de Lisboa. Fui toda vestida do meu time Goiás e um cara gritou pra mim, eu comemorei e o policial me chamou pra sala. Ainda bem que fala português lá, né? Perdi o ônibus de Londres pra Amsterdã porque o meu saiu adiantado. Ainda bem que um monte de ingleses perdeu também ajudaram a reclamar. Ainda bem, né? Porque senão eu ia ficar lá parado. Deixa eu pego outro. O meu foi semana passada. Fui pra Ibiza de férias. Chegando no hotel, descobri que a minha namorada tinha feito a reserva com a data errada. E não tinha mais quarto disponível naquele dia. Era 3 da manhã e só fomos conseguir achar um hotel. Era quase 5 da manhã. Pagamos 190 € por uma noite. Gente, converte aí. Pode converter. Esse aí tem que converter. 190 vezes 5. Gente, uma vez eu fui convidado pra gravar um comercial, né? Aí era com o maravilhoso Rodrigo Hilbert. Eu fiz uma cena com ele, que a gente tava construindo o banco e na próxima cena nós iríamos sentar no banco com outras pessoas. O banco não tava muito bom e quebrou no meio da cena. Geral caiu, inclusive postei vídeo aqui no TikTok. Ele é super simpático. Gente, até o Rodrigo Hilbert não consegue construir um banco, você pode ficar feliz. Fiquei sem bateria no celular no Havaí, não tinha GPS pra encontrar o caminho de volta pro hotel. Eu estava do outro lado da ilha. Meu primeiro voo pra Paris atrasou, tive que ficar 2 horas no aeroporto esperando o próximo e encontraram outro. Tivemos que sair correndo pra pegar o avião, chegando lá, perderam minha mala toda pau. Viajei pra Santiago, nosso transfer estava nos esperando no aeroporto, ele nos deixou no nosso hotel e quando me pediu meus documentos eu havia esquecido todos dentro do carro. No avião, a moça perguntou em inglês se eu queria carne ou frango. Eu não entendi e fiquei... Ah. O moço disse espanhol e eu entendi. Ah? Ah?